જીવ બ્રહ્મ પર ના પર જીવ નામ સે કોઈ વસ્તુ નહીં બ્રહ્મ હિ માયા કે દ્વારા આચ્છાદિત હો કરકે કાર્યાદિ કરતે જા રહે इसलिए कहा जाता है कि माया हट जाए आवरण हरि हट जाए तो ब्रह्म में लीन हो जाए। जैसे उन लोगों ने बहुत उदाहरण दिया फटाकास फटाकास घर में आकाश है घड़े उस घड़े को यदि a filosofia de Gartakash, Partakash. Quando você quebra um vaso de cerâmica, o espaço que está dentro daquele pote vai se fundir com o espaço que está fora, com a atmosfera que está fora. Se lembra quantos exemplos eles dão, os impersonalistas? Exemplo. Em 5 vasos de cerâmica, você bota sol, água. Embaixo do sol. Você vai ver 5 sóis refletidos dentro desses 5 vasos cerâmicas, na água desses 5 vasos. Se você quebrar os vasos de cerâmica, aí você vai conseguir ver. Não vai ter mais nenhum sol, só um, o que está no céu. Então, se existir um Brahma sem um segundo. Essa filosofia dos impersonalistas. Terceiro exemplo dado. Esqueceu? Você deve se lembrar disso, o que é Brahmvada. Por exemplo, ver a corda na cobra e a cobra na corda, essa ilusão, essa teoria da ilusão. Todos esses exemplos são dados. Prema Vilasa Vivarta é algo transcendental. चिन्मय रस चमत्कार वह प्रेम शुद्ध चिन्मय वस्तु है और उसमें किसी प्रकार जो है प्राकृतिक तो काम की विकार नहीं है। Então isso é transcendental, não é luxúria material. Dorio Dorapriti Vivarta Prem Vilas Vivarta Vilas Vivarta एक ही नहीं Prema Vilasa Vivarta de Raramananda e o Jagadananda Pandita também escreveu Prema Vivarta. São livros muito especiais. Na Bala Sampradaya também tem um livro sobre isso, seu comentário. E é um livro totalmente diferente do Prema Vilasa Vivarta e do Prema Vivarta de Raramananda e Jagadananda Pandita. Ontem a gente ouviu. A gente ouviu falar sobre a origem do Prema. प्रेम की उत्पत्ति के बारे में कहा जाता है कैसे ना आंखों की दृष्टि पड़ने के साथ então quando você olha para a pessoa para o seu amado herói heroína começam a se gostar desenvolve prita e amor através do contato visual isso é nayana priti significa os olhos
ये प्रेम लाइफ विवर्त में विवर्त बुद्धि स्थापन ये अपराध अपराधिक विद्या मंदिर से पृथक वस्तु है क्योंकि भगवान जो है भगवान वो अपराधिक वस्तु है É transcendental, não é material. Então, Madhvacharya explicou Brahma como sendo Swagata, Swajatya, Vijatya, Bedarahit, Brahma. A definição de Brahma. A gente tem que entrar um pouquinho na filosofia, no Tata Siddhanta. O que, que é isso? Swagata, Swajata, Bijatya, Bhedarohita. Significa que Brahma, Deus, a transcendência, ele é desprovido, Rahit, de três tipos de Bheda, de diferenças. Swagata, Bheda, Swajatya, Bheda e Bijatya, Bheda. O que, que é isso? Swagata, Bheda é o seguinte. Deus e, a sua, e o seu próprio corpo. Um exemplo é que os sentidos do Senhor são transcendentais e eternos. No Brahma Samhita se explica. Todos os membros do corpo do Senhor são transcendentais. Com cada parte do corpo dele, ele pode fazer qualquer coisa. A gente só pode fazer uma coisa com cada membro. Por exemplo, a gente com os olhos só consegue enxergar, ver. Já Bhagavan, ele consegue inclusive caminhar com seus olhos, comer. Ele consegue fazer tudo com os seus olhos. É ou não é? Os sentidos do Senhor são transcendentais. Você consegue andar com suas pernas. Mas Deus ele consegue andar até com os olhos. Porque os sentidos do Senhor são transcendentais. As Upanishads dizem. Ele não tem pernas, mas ele caminha. Ele não tem mãos, mas ele trabalha. Não tem pernas, mas anda. Como assim, se ele não tem pernas, mas anda? Ele tem pernas, mas tem pernas transcendentais. Então, Deus é assim, seus sentidos... Cada sentido dele é não diferente dos outros sentidos. Para Diva, isso é diferente. Por exemplo, a gente só consegue enxergar com os olhos. A gente não consegue comer com os nossos olhos. Já Bhagavan, ele consegue sim aceitar comida com os olhos. Por exemplo, Jagannatha. O nome disso é Drishti Bhoga. Os olhos dele são transcendentais. Os Advaitavadis dizem, Deus não tem olhos nem pernas. Mas é que eles não sabem que o corpo do Senhor, todos os sentidos dele são transcendentais. Um exemplo é dado. Uma pessoa que não come de dia, mas ele é bem gordo. Deva Mahavati. Uma pessoa chamada Devadatta, ele não come de dia. Mas ele é muito forte, assim, parece bem nutrido. Bem, né? Então, se ele não come de dia, ele deve com certeza comer à noite. Porque senão, como que ele ficou tão nutrido e forte? Da mesma forma, Deus não tem pernas, mas ele caminha. Como? Porque ele tem pernas transcendentais. Pés transcendentais. Um exemplo disso é Sakshi Gopala. Então, a deidade veio de Vrindavana e foi até caminhando até sul da Índia. Dois brahmanas vieram, estavam fazendo a parikrama de Vrindavana.
O Brahmana menor servia o Brahmana maior, Chota Vipra servia o Vari Vipra. Aí eu vi para o Brahmana mais velho ficou satisfeito e falou: ah, eu tenho uma filha. Tá, se você quisesse casar com a minha filha. Perdão, o Brahmana mais velho deu a mão, falou: não, eu quero que a minha filha case com você. Mas o Brahmana mais novo falou: como assim? Não, tipo, eu sou uma casta inferior. Mas o Brahmana mais velho falou: não, eu vou jurar em frente à deidade. Porque quando ele. Porque às vezes você fala uma coisa na frente da pessoa. Ou você fala: ah, sim, vou fazer, vou dar alguma coisa. É isso que acontece com as almas desse mundo. Falar assim, vou dar, mas aí depois, ou seja, a palavra da pessoa não vale, né? Ela não. Então, por isso que o Brahmana mais novo falou: tá bom, então prometa em frente à deidade. Mas a filha é minha. A minha filha é minha riqueza, disse o Brahmana mais velho. Oh, deidade, eu prometo que na volta, quando eu voltar para minha casa, eu vou dar a minha filha para se casar com esse Brahmana mais novo. Quando ele voltou, ah, esse Brahmana mais novo me serviu muito. Só ao ouvir isso, a família ficou muito brava. A família do Brahmana mais velho. E também existem vários tipos de Brahmanas, de castas dentro dos Brahmanas. Como que a gente, você pode botar sua filha para casar com esse Brahmana de uma casta inferior? Todos ficaram bravos. A esposa do Brahmana mais velho, o irmão, ou seja, o filho do irmão do Brahmana mais velho. Tá bom, então quando o Brahmana mais não chegar, vamos bater muito nele, ele vai apanhar tanto que ele vai sair correndo. Não se preocupa, não. O filho do Brahmana mais velho falou isso. Quando o Brahmana mais novo vier, a gente vai bater nele. Vamos expulsar ele daqui a tapas. Ele vai apanhar tanto. E a gente vai expulsar ele aqui a tapas. E aí você só vai falar: ah, não me lembro o que eu falei, não sei o que aconteceu. Então, passaram-se 2-3 meses e o Bari Brahmana, o Brahmana mais velho, não se contactou com o Brahmana mais novo sobre o casamento e tal. Então, um dia, o Brahmana mais novo, Chota Vipra, veio na casa do Brahmana mais velho e falou: ué, o senhor disse que ia arranjar o casamento da sua filha comigo? O que aconteceu? Ao ouvir isso, toda a família veio já com uma vara já para bater no Brahmana. Ei! E ainda chegaram a falar o contrário ainda. Inventaram: ah, você deu datura. Você deu... ah, como é que chama? Erva do diabo, como é que chama? Trombeta. Para o nosso filho, para o nosso pai. E o dinheiro... você roubou o dinheiro que ele tinha. Você é tão pequeno e você quer tocar na lua. Você é um Brahmana de casta baixa. E a gente é um Brahmana de casta elevada. O casamento tinha que ser de quem está no mesmo nível. Hoje em dia as pessoas não entendem. Ninguém mais segue casta, nada disso.
Mas naquela época a sociedade era muito forte com essas regras de casta. Então o Vipra mais novo, o Varumana mais novo, chamou todo mundo e falou, ó, ele prometeu para mim que ia casar a filha dele comigo e agora tá falando... Daí chegou a mídia, né? Porque ele... O Brahmana mais novo anunciou para todo mundo, aí chegou a ver a mídia. Todo mundo, que é isso, que é isso? E aí veio o principal da vila, né? Como se fosse o coordenador, e falou, o que aconteceu? Aí chamaram então um dos dois Brahmas. Você falou então que você deu a palavra que ia dar a sua filha para ele em casamento? Só que o Brahmana mais velho tinha sido já treinado pela família, né? Que estava falando porque ele tinha que mentir. Aí o Brahmana mais velho falou, ah, eu não sei não, acho que eu esqueci, eu não me lembro. Aí o pessoal da vila perguntou, tinha alguma testemunha na hora que você deu sua palavra? Aí eu vi pra, o Brahmana mais novo, o Chota Vipra falou, tinha Gopal, a deidade. O pessoal da vila falou, tá bom, mas... Vamos fazer o seguinte. Se a deidade vier até aqui e der o testemunho... Então, o Brahmana mais novo veio até Vrindavana. Orou para Gopal. E a deidade falou, tá bom, eu vou. A deidade falou, eu não tenho perna, como é que eu vou andar? Aí o Brahmana falou, ah, você não tem perna, então como é que você fala? Se você não tem corpo, então como é que você está falando? Aí a deidade, tá bom. Aí a deidade falou, tá bom, mas eu quero arroz doce antes de ir, eu quero que você me alimente com arroz doce. Me dá arroz doce para comer. Porque o caminho é muito longo, eu vou ter que andar. O caminho é longo. Quando a gente viaja, ele faz um kit para mim bem gostoso. Às vezes é um caminho muito longo, um voo longo, de manhã até de noite, por exemplo, o dia inteiro viajando. Então, eu falo para ele fazer kichri de manhã, que aí fica bem... Você come kichri da... Porque o kichri não digere tão rápido, então... Se você comer só muri ou chapati de manhã, acaba que rapidinho você fica com fome de novo, mas se for kichri... Ele faz eu como um kichri bem gostoso de manhã, ele faz pra mim, então eu fico bem nutrido o dia inteiro de viagem, pra viagem. Então, da mesma forma, a deidade falou. Shwase é 1.250 gramas. Não, 1.250 quilos. Ou seja, 1.250 gramas. É uma medida de arroz doce, de arroz. Então faz tipo assim, um quilo e quarto de arroz doce para mim. Com qual arroz? O melhor arroz? Do Deshwara Bhog. É um arroz muito, muito, muito fragrante. O Govinda Bhog também. Você não conhece nem o nome do arroz. Você nunca nem ouviu falar no nome desse arroz. Govinda Bhog ou do Deshwara? Que é o mais cheiroso, fragrante arroz. Então ofereceu a boga para a deidade. Então o Vipra mais novo falou, vamos lá, deidade, vamos. Aí a deidade falou, tá bom, vai na frente, eu vou atrás. Como é que eu vou saber que você está vindo atrás de mim? Aí a deidade falou, bom, quando eu caminhar, você vai ouvir o som da minha tornozeleira. Mas não olhe para trás. A deidade falou, não olhe para trás. Se você olhar para mim durante o caminho, eu não vou mais caminhar. Eu não vou parar de andar. O Chota Vipra, que é o Brahmana mais novo, falou, tá bom. Concordou? Tem gente que diz que a deidade não pode andar? O corpo da deidade é tão belo. Gopal começou a andar.
O Brahmana mais novo estava ouvindo o som da tornozeleira, então pensou, a deidade está vindo, está caminhando. E aí, lá do sul da Índia, perdão, a deidade foi de Vrindavan até o sul da Índia, lá em Vidyanagar. Então chegou perto, foi chegando perto da vila. Aí o Brahmana pensou, quero ver a deidade, ver se ela está vindo mesmo. Estou só ouvindo o som que ela está caminhando, mas não estou vendo ela. Então o Brahmana mais novo, o que ele fez? Olhou para trás. A deidade sorriu e falou, não vou mais caminhar não. Mas tudo bem, já estava a 2 quilômetros da vila. Vou chamar o pessoal da vila para viver. Todo mundo ficou surpresíssimo. Uau, a deidade veio. E aí o Brahmana mais novo foi e falou pro pessoal lá da vila. Ah, Gopal veio de Vrindavana para dar testemunho. O pessoal todo veio para ver a deidade. Então o nome da deidade ficou Sakshi Gopal. É o Gopal que dá o testemunho. E aí, enfim, depois que a deidade deu testemunho e tudo, aí teve o casamento entre a filha do Brahmana mais velho com o Brahmana mais novo. Então, por que eu estou falando essa história? Bhagavan, ele anda, ele tem pernas, ele tem olhos, ouvidos, tudo, transcendental, Deus. Essa deidade não é uma deidade. A deidade vai falar com você, ela vai fazer tudo com você. Então, se você tem amor, você vai conversar. Se você não tem amor, você não vai falar com a pessoa. Você fala com quem você gosta. Então, você tem amor pela sua família, você fala com a sua família. Isso é verdade ou não é? Quem que você ama? Você vai conversar com essa pessoa. Ou seja, você conversa com quem você ama. Você pergunta como é que você está. Ou seja, se você se importa com o gosto de alguém, você vai falar com a pessoa. Se você não gosta da pessoa, ou seja, se você não tem amor e carinho, você vem, vai e não se envolve, não fala. Gurudeva, você não me perguntou se eu estou bem. Ah, mas você me perguntou? Gurudeva falou, você perguntou como eu estou? Então, vá até a deidade e pergunte, deidade, como você está? Ou seja, perguntar, como vai você? Você não perguntou para Gurudeva ou para Krishna? Por isso que a deidade não te pergunta também. Então, a deidade fala. Por exemplo, Mirabai, ela fala com Krishna. A deidade vai falar com você, vai conversar com você. Então, você precisa de quê? Prema, amor divino. Então você precisa passar o bálsamo do amor divino no seu coração, nos seus olhos. Aí você vai conseguir ter o darshan do Senhor, ver Deus, se você tiver amor. Os santos, eles têm darshan do Senhor e eles conversam com Deus. Então você pergunta para a deidade: deidade, o que eu posso cozinhar para você? O que eu posso trazer para você? O Guru fez uma piada, mas eu não entendi. Desculpa, para traduzir. Que alão seria o que eu posso trazer por você? Que alão significa bater. Ou seja, o que eu posso trazer para o seu serviço? Mas se você mudar a palavra um pouquinho.
Quelão significa bater. Amor e carinho pela deidade. Então, os nossos Goswamis, como eles faziam seu sadhana e bhajana? A Madana Mohana falou para Sanatana Goswami: eu vou com você para Vrindavana. Sanatana Goswami disse: ó, se você quiser ficar comigo, você vai ter que comer o que eu como. A deidade disse: tá bom. Depois de um dia, a deidade falou: Sanatana, todo dia você me dá só esse arroz, esse chapati, esse pão seco, sem sal. Eu não consigo nem digerir, não consigo nem engolir. Faz o seguinte: bota um pouquinho de sal. Não, sal nada. Sanatana se negou. Se for para comer, come, senão pode ir embora para Nandagaon. Olha só quanto amor e carinho que ele não tem pela deidade. A deidade disse: eu não vou embora, eu vou ficar com você mesmo. Tá, se quiser ficar comigo, vai ser assim. A deidade falou: tá bom, eu vou me virar. Sanatana Goswami disse: tá bom, então tá, se quiser se virar, pode se virar. Ninguém tá te proibindo. Quem tá te impedindo? Aí tem aquela história que a deidade arranjou um belíssimo templo para ela e tal. E Sanatana falou: tá bom, eu vou embora, eu vou. Já vi Nodilal, é a deidade de quem? Diz Lokanatha Dasa Goswami. A deidade falou: Lokanatha, tô com fome. Meus pés estão doendo. Por favor, massageie os meus pés. A deidade falou: estou sentindo calor, por favor, me abane. E aí ele abanou a deidade. Quanto prema pela deidade. Então, se você tem amor e carinho por Deus, ele vai falar com você. Pelo causa do amor e afeto que a gente vive na nossa família. Com a família. Às vezes eu conto uma história que é a seguinte. Tinha uma pessoa muito rica. Era uma vez um homem rico. Ele tinha muito dinheiro. Então, a família dele era muito grande. Ele era assim, bilionário. Que nem, por exemplo, Ambani. Todo mundo conhece, eles são muito famosos, essa família da Índia. Todo mundo só fala neles hoje em dia. Mukesh Ambani. No mundo inteiro, na internet, todo mundo só fala deles. Pelo casamento da filha, ele gastou. Quanto? 500. Acho que sim. Pancha Socorro. 500. Sei lá, 5 bilhões. Tipo, ninguém no passado ou no futuro gastou tanto com o casamento da filha quanto esse homem. Enfim, era um homem assim muito rico, a família gigante. Aí um dia, Dana Lakshmi veio no sonho dele. Sabe, Dana Lakshmi, a deusa da fortuna. Entendeu? Dana Lakshmi veio no sonho desse homem e falou: ó, Serdji. Ó, eu fiquei por muito tempo na sua casa. Serdji significa pessoa rica, né? Comerciante. Eu fiquei por 20 anos na sua casa. O patrão, né? O dono dos negócios. Mas agora eu quero ir embora da sua casa. Quem falou? Dana Lakshmi, deus da fortuna. Dana Lakshmi disse, entendeu? Dana Lakshmi é a deusa da fortuna. Existem vários tipos de Lakshmis. Essa é a da riqueza. Dana Lakshmi, meu nome. Ela falou assim: antes de ir embora, tudo bem, é a última vez, eu vou te dar o que você pedir, eu vou te dar o que você quiser, depois eu vou embora. Isso foi no sonho, né? Quem veio? Dana Lakshmi veio no sonho desse homem rico.
E aí ele falou, me dá 2 dias que eu quero pensar, eu vou consultar minha família e vou ver qual vai ser o último pedido que eu tenho para você, para a senhora. Tá ouvindo com atenção a história? Dona Lakshmi disse, tá bom. Tá bom. Consulte com sua família. Consulte com sua família para ver. Mas lembra que eu não vou ficar muito tempo aqui. Não vou ficar, não. Eu vou só dar o que você pediu e vou embora. Porque eu já estou aqui na sua casa há muito tempo. Faz anos. Então ele achou que aquele sonho era verdade mesmo. Chamou sua família, seu filho, sua filha. Sua filha. Enfim, chamou toda a família. Todo mundo fez, tiveram uma reunião. E aí o pai disse, ó, a Dona Lakshmi veio no meu sonho e me disse que não vai mais ficar com a gente. Mas que antes de ir embora, ela vai satisfazer o nosso último desejo. O que vocês querem dela? Então teve uma, todo mundo começou a falar, e o que a gente pede para ela? O que? Então, cada um deu uma sugestão. O filho falou, pai, faz o seguinte, pede para ela. Pede tanto dinheiro para ela, mas tanto dinheiro, que por 7 gerações na nossa família, todo mundo seja abastado em 7 gerações. Essa foi a opinião do filho, que era para ter pedido muito dinheiro para 7 gerações. Já a filha, disse, peça terras, que a gente pode fazer uma lavoura, um investimento. Porque dinheiro, a gente pode, né, os imposto, o leão pode vir levar nosso dinheiro. Então a filha falou, pede terra, pai, propriedade, posse. Peça terras para ela. Ninguém vai conseguir roubar nossas terras, né? Já a nora do homem falou o seguinte, faz o seguinte, pensa para a Dona Lakshmi, peça para a Dona Lakshmi que a gente se ame, que a gente tenha muito amor dentro da nossa família. A nora falou isso, nada mais a gente quer. Muito bom, né? Ao ouvir isso, no dia seguinte, de novo ela voltou no sonho do homem, Dhan Lakshmi. Ela veio e falou, ó, Sergi, ó, patrão, ó, eu vou embora da sua casa rapidamente, em 2 dias. Você quer dinheiro, quer ouro, quer prata, quer terra, o que você quer de mim? E aí esse Sergi, esse homem rico, ele seguiu a instrução, o conselho da nora. Então a nora falou que era para ter amor dentro da família, só isso. Ele falou, ó, Lakshmi Devi, por favor me dê que a gente possa se amar muito. Que nunca tenha briga na minha família, que a gente sempre se ame muito. Só me dê isso. Quando ele falou isso, Dona Lakshmi ficou muito satisfeita. É, a Lakshmi disse, na verdade eu não estava indo embora da sua família. Eu fui um teste, eu não vou embora da sua família não, da sua casa. Se tem amor, eu moro na casa onde é amor e carinho. Bala Vrindavana Vihari Lalki Jai. Onde tem amor, eu tô lá. Esse é um ensinamento. Qual? Você tem amor e carinho nessa família, nessa casa?
você alcança tudo se você tem amor na família. Se não tem, pode até ter muito dinheiro, mas se não tem amor, é briga, alcoolismo. Brigas. Mas se há amor e carinho, todos vão continuar juntos. Então, se você tiver que pedir algo para Deus, peça o quê? Amor, prema. Prema significa seva, serviço. Amor é serviço. Os Vaishnavas dizem, ó, por favor, me dê serviço. O que Mahaprabhu disse? Peça por devoção, Ahaituki Bhakti, sem causa. As pessoas normais, geralmente de fora, assim, né, não vão entender isso. Então peça por amor e carinho. A sua família vai ficar bem se todo mundo se amar. Ravana tinha pouco dinheiro, você acha? Ele tinha pouca riqueza, Ravana? Ele era pobre? A cidade que ele era, né? A cidade dele era feita de ouro. Sona Lanka. Ele tinha tantos filhos. Mas ele não tinha felicidade em sua família. Então, como você deve viver em família? Com prema, com preto, com amor e carinho, vivendo na sua família, no seu samsara, com amor. Se o pai vai para um lado, a mãe vai para outro lado, o filho para um outro lado, e a filha para outro lado, a nora para outro lado, aí não dá certo. Esse é o ensinamento. Isso é verdade. Então a gente está falando sobre Prema Vilasa Vivarta. Swagata significa os seus próprios sentidos, o próprio corpo do Senhor. Todos os sentidos do Senhor são Chinmaya, espirituais, transcendentais. Então, Deus pode fazer qualquer coisa com qualquer parte do corpo dele. O nome disso é Swagat Bhedrohit. Ele não tem. Rohit é sem. Bheda é diferença. Swagat é dentro do próprio corpo. Os Mayavadis dizem, Deus não tem nem forma. Não tem corpo. Os Mayavadis falam isso. Eles falam. Brahma Nirvikara Nirvishesha. Eles dizem isso. Ou então querem dizer que o corpo de Deus é material. Os Vaishnavas dizem, não. O corpo do Senhor é transcendental, Satidananda. Cada verso do Brahma Samhita ele explica. Swajatya Bhedrohit. Ou seja, não há diferença Bhedrohit entre Swajatya, ou seja, entre Deus e outros do mesmo tipo, ou seja, Deus e suas encarnações. E agora, Bijatya Bhedrohit, desprovido da diferença Bijatya, significa o quê? Que não há diferença entre Deus e aquilo que é bijatya, que é contrário dele, de outra classificação. No caso, não há diferença entre Deus e sua potência. Até mesmo Maya. Tem diferença? São não diferentes. Porque não há diferença entre Deus e sua potência. Tá, mas Maya é completamente diferente do Senhor. É Bijatya, é outro, não é? Bijatya significa outro tipo. Totalmente diferente de Bhagavan, né? Existem dois tipos de potência, Antaranga Shakti, potência interna, e Bahiranga Shakti, potência externa. Com a potência interna, potência externa, Deus cria o mundo material.
Então, como que Maia é ao mesmo tempo diferente, igual a Deus? Porque ela é uma potência do Senhor, então não é diferente, né? O exemplo é da unha do corpo, nossa unha. Ou nosso cabelo, por exemplo. Apesar de estar no corpo, não faz parte do corpo. O exemplo é dado. A unha e o cabelo. Por exemplo, a unha. A gente corta a unha, né? Você sente dor? Não, quando você corta a unha. Mas também é uma parte do corpo, mas também ao mesmo tempo não é. As unhas. O que você falou? Então, Maya, ela fica bem longe de Bhagavan. Nesse verso, se explica. Bhakti Yogena. Maya fica bem longe do Senhor. Um pé bem longe. Onde Krishna está presente, Maya não está. Krishna é como o sol, Maya é como a escuridão. Onde está Krishna, lá Maya não está presente. Maya é comparada com a ignorância. Perdão, com a escuridão. Então, onde o sol está presente, Krishna, Maya não está. Só que Maya é uma potência de Bhagavan. Maya é Shakti. De acordo com Shastra Siddhanta, não há diferença entre Shakti e Shakti Mam. Apesar de ser diferente, é não diferente. Maya é uma potência externa, Bahiranga Shakti, mas é uma potência. E não há diferença entre Deus e sua potência. Chit Shakti, Diva Shakti, Maya Shakti. Com a potência Chit Shakti, a potência espiritual, Deus cria o mundo espiritual. Com Diva Shakti, Deus cria as almas, todas as almas. E com Maya Shakti, Deus cria o mundo material. Maya é uma potência do Senhor. Aí depois você diz, Shakti Shakti Matur Dayura Bhida. Maya não é. Ou seja, Maya é uma potência do Senhor e não é diferente do Senhor. Maya vem do Senhor, mas ao mesmo tempo é totalmente diferente dele. Como é incrível. Um exemplo dado. Aranha. O que a aranha faz? Com a sua saliva, ela cria aquela teia e depois ela come de novo essa teia. Ela faz a teia com a sua saliva. E ela consegue, ela não fica presa na teia, ela consegue se mexer daqui para lá, de lá para cá. O que significa isso? Esse mundo material é criado pelo Senhor Supremo. Maya é criada pelo Senhor Supremo, mas Deus, Maya não encosta no Senhor. Isso é incrível. Então a gente estava falando que Brahma é Swajata, Swajatiya. Vijatiya Bedrohit. Deus é desprovido dessa diferença entre diferente parte do corpo dele, Swagata, Bedrohit. É diferente, não tem diferença entre ele e suas encarnações, sua jati e abedrei, e não há diferença entre ele e o que é diferente a ele, ou seja, Maya. Então, Swagata e Swajata a gente até entende, agora Bijata é difícil de entender, essa questão de como que Maya não é diferente de Deus. É porque Maya é uma potência também. Qual é aquele verso? Enfim, vou continuar a catar.
राइट ब्रह्म, यहाँ पर जाओगे ब्रह्म शब्द, ब्रह्म शब्द की मुखार्थ क्या है? Qual o significado da palavra Brahma? Principal significado da palavra Brahma é Bhagavan, a suprema personalidade de Deus. Não tem ninguém igual a ele. Ele é o melhor, ele é o superior, não existe nada superior a ele. Essa é a evidência das escrituras. Tudo que a gente vê veio do Senhor. Tudo é protegido pelo Senhor. No fim, tudo vai ser destruído pelo Senhor. Tudo que a gente vê nesse mundo, até mesmo nosso corpo físico material, feito de 5 elementos, Pancha Bhautik Sharir, terra, fogo, água, ar e éter. Esses 5 elementos do nosso corpo, depois da nossa morte, eles vão se misturar com os elementos na natureza. Por exemplo, a água do nosso corpo, o líquido, vai se misturar com o líquido da atmosfera, do ambiente. O fogo do nosso corpo, depois da morte também, se funde no fogo. O vai, o ar, também vai se fundir com o ar da atmosfera. Ou o éter, o espaço, também. Esses 5 elementos, terra, fogo, água e éter, vão se fundir nos 5 Pancha Mahabhuta, nos elementos da atmosfera, nos 5 elementos. A alma não tem morte, não tem nascimento, nem morte. Se não tem nascimento, não tem morte. Se não tem criação, não tem destruição. Aquilo que não é criado nunca pode ser destruído. Aquilo que não nasce, não morre. O corpo, ele é criado, 5 elementos. Então, um dia vai ser destruído. Os cientistas também dizem isso. Aquilo que é criado é destruído. Por exemplo, um prédio construído, bem grande. Um prédio construído, depois de 100, 200, 300 anos, aquele prédio vai ser destruído. Só que a alma não é criada. A alma é eterna. Abinashi. Desde que Deus existe, a alma existe. A alma é uma parte integrante do Senhor Supremo, eterna e transcendental. Então é impossível a alma ser destruída. Só que a alma vai de um corpo para outro. Está transmigrando. Em inglês isso se chama processo da, ou em português, reencarnação. Quando a alma vai de um corpo para outro, como é que se chama? Que a alma está indo de um lugar, de um corpo para outro, como é que chama isso? A alma deixa um corpo e vai para outro corpo. Então a gente vai do corpo humano, por exemplo, para qual corpo? Elefante, cobra, etc. A alma é o quê? Eterna. Então nossa alma deixa o corpo e vai para outro corpo. É a jornada da alma. É a jornada da, a viagem da alma. É isso que é a expressão. A viagem da alma.
A gente deixa um corpo e vai para outro corpo. E aquele corpo anterior vai ser destruído. Exemplo, nosso corpo aqui é de 5 elementos. E antes de você ir para outro corpo, já fica tudo preparado. O Bhagavatam explica nesse verso. É aquele, acho que é o sanguessuga. Ou a lacraia. Sabe, ele, sabe como é que a lacraia ou a lagarta anda? Ele junta o corpo inteiro. Já viu? Ele se junta. E aí ele vai, passa pra frente. Se junta de novo e anda pra frente. Rasteja, como ele rasteja. Ele, o corpo dele se junta e vai pra frente. Junta e vai pra frente. Por isso que, antes da alma passar pro próximo corpo, significa que aquele outro corpo já tá pronto. Pra onde que ela vai? Exemplo, Bharata Maharaj deixou o corpo de ser humano e foi para o corpo de veado, né? De corça. Então, se Deus quiser, você vai encarnar de novo. Se não, não, vai ficar um tempo desencarnado. Existem infinitas bilhões de almas que estão vagando na atmosfera. Sem corpo. Sem corpo. Que não puderam nascer ainda. Estão no corpo sutil, né? Estão no corpo sutil, vagando. Com a mente, inteligência e ego, Man, Buddha e Ahankar. A gente é muito afortunado que a gente teve a chance de encarnar. Pelo menos estamos encarnados nesse corpo aqui. A alma, nossa alma agora encarnou no corpo humano. Existem muitas almas infinitesimais que não estão encarnadas. Que estão desencarnadas. Deus nos deu essa oportunidade de encarnar para quê? É isso que eu estou falando, esse verso diz. Com muita boa fortuna a gente obteve o corpo humano. Deus nos deu para quê? Para a gente faça Bhaja Nissada, não tem nenhum outro motivo. Deus criou o homem à sua própria imagem e semelhança. Deus criou o ser humano à sua própria imagem e semelhança. Pássaros, eles não podem fazer Bhaja Nissada nos animais. Só através do corpo humano a gente pode. Apesar do nosso corpo ser temporário, através do nosso corpo a gente pode fazer Bhaja Nissada, né? Pode ouvir Harikata. Esse verso diz isso. De acordo com o seu karma, você vai alcançar comida, bebida, ou seja, água, comida. Antes de você nascer, no ventre da mãe, Deus já arranjou para você alimento. Deus é o Senhor Supremo, nosso Pai Supremo. Ele é nosso Pai, nossa Mãe. Ele vai cuidar de você, vai te dar comida, vai dar tudo. Quem te protegeu no ventre da mãe, quando estava na barriga da sua mãe? Foi Bhagavan, foi Deus. Continuando a história. Então a alma não tem nascimento. É o corpo que nasce. Quem tem criação tem morte, tem destruição. Aquilo que é criado é destruído. A alma ela não tem nascimento, então ela não tem morte. Na Jayate Namrita diz a Bhagavad Gita. O corpo que nasce, então o corpo que vai morrer. Aquilo que é criado é destruído. Aquilo que não é criado, impossível ser destruído. Entenda pelo menos isso, suficiente. Se você estudar muito Vedanta, você vai ficar até com dor de cabeça. Só isso aí tá bom. Então, como a gente estava ouvindo? Sobre Prem Vilas Vivarta. Um redemoinho de prema. Ele era mandando estar falando para Mahaprabhu sobre isso, que é a coisa mais elevada.
O redemoinho do amor divino. Primeiro vamos entender sobre prema. Então, prema começa com Nayana Priti, que é o amor, esse contato visual. Tem uma regra de como o amor vai surgir. Primeiro tem Nayana Priti, aquele contato visual, troca de olhares, né? Aí depois tem o Ketintan, você começa a pensar no amado. Tem vários sintomas, por exemplo, você vai parar de sentir fome, nem no Javadharma. Então, o que é o Jara Prema? Primeiro vamos entender o amor material, aí você consegue entender o amor espiritual. Então, vamos entender. Então, por exemplo, você vê, se você vê a sombra de alguém, você entende como é o corpo, né? Da pessoa. Então você não está vendo a pessoa, você está vendo sua sombra. Mas pela sombra você consegue ver. Se é um quadrúpede, é um bípede, é um animal, é um ser humano. Pela sombra você consegue ver. Né? Então pela sombra você consegue inferir sobre o corpo. Através da visão da sombra, a gente consegue ter algumas conclusões sobre o corpo daquele ser. Então, vamos entender como é que é a paixão desse mundo, o amor. Né? Vamos entender que aí você vai primeiro entender isso, aí você vai... Na verdade, claro, né? nem todos os exemplos não são completamente apropriados. Mas mesmo assim, a gente pode fazer algumas inferências sobre o amor espiritual com base no amor material. Como que um rapaz e uma moça se apaixonam? Hoje em dia tem muito isso, né? A pessoa nunca se viu, por mensagem se conecta, começa a se amar, se apaixona. Aí a pessoa vai até a sua casa, ou seja, marca um encontro pela internet. Mesmo que seja em outro país, Inglaterra, Estados Unidos. Hoje em dia, você envia a localização, a pessoa chega até na porta da sua casa. Chega ou não chega? E aí o GPS ainda fala, você chegou no seu destino. Hoje em dia é assim. Só envia a localização para a pessoa e a pessoa consegue chegar até onde você está. A pessoa vem até da Inglaterra, dos Estados Unidos e chega em qualquer lugar do mundo, até mesmo uma vila. A pessoa vai conseguir chegar na sua casa. Tem satélite na Terra, né, que ajudam nessa localização, nos mapas, no GPS, né? Então, o Jara Prem, que é a paixão, né, o amor material, é assim. Então, no Nata Shastra, que é, acho que é a escritora sobre a dramaturgia, vai explicar sobre a paixão material. Então, o tempo de um piscar de olhos. Isso é suficiente para você se apaixonar por uma pessoa. Tem prema que é Shravanjata Prema, outro é Darshanjata Prema. E outro é Sabhavik Prema. Quando você ouve sobre... E aí prema surge. Isso aconteceu no caso com... Perdão, Kubja, ela viu Krishna e aí ela desenvolveu prema. Então o nome disso é Darshanajata Prema. Ela nunca tinha visto o Bhagavan antes, Kubja. A primeira vez que Krishna entrou em Mathura, ela ouviu e se apaixonou. Desenvolveu prema, o nome disso é Darshanjata. Shravanjata, isso foi com quem? Com Rukmini. Porque ela nunca tinha visto Krishna, Rukmini. Ela ia casar com Shishupala.
Na noite do casamento? Narada veio e falou para ela as glórias de Krishna. Ao ouvir as glórias de Krishna, ela escreveu uma carta para Krishna. Ó, Govinda, a comida do leão está indo em direção ao chacal, a hiena. Enfim, Krishna veio salvá-la e tal. Isso é Shravana Jata Prema. Você ouve as glórias de alguém, se apaixona pela pessoa, ou desenvolve prema, ou se você vê a pessoa e desenvolve esse amor. Já para as gopis, o amor que elas sentiam é espontâneo, é inato, inerente. É eterna, porque as gopis são Swarupa Shakti, a personificação da potência interna de Deus. Então, isso não se aplica a elas. É um amor inato, inerente. O amor de Vrindavana, de Mathura e o de Dwarika são diferentes. E até categoria diferente. Por exemplo, Rukmini Satabama, o amor que elas sentem por Krishna. É diferente também do amor de Kubja. O amor das gopis é diferente. Então, diferentes tipos de amor. O que eu falei? O que é dito? Um é o Samandhya Saprem, Samartha Prem e Sadharani Prem. Vocês não lembram nada, hein? Quando eu faço uma pergunta, vocês respondem, eu gosto. Então, o amor de Kubja é Sadharani Prema. É um amor ordinário. O das rainhas de Dwarka é Samandhya Saprema. É um amor que tem que ser reconciliado, porque é dividido com os filhos. E o das gopis é Samartha Prema, ou seja, é capaz de controlar a Krishna. Das gopis é Samartha Prema, capaz de controlar a Krishna. Se a gente não revisar esses temas, vocês esquecem tudo. O Johnny Laman explica tudo isso de forma maravilhosa, passo a passo, os estágios e tudo. Dasya Prema, Vatsalya Prema, todos esses tipos de amor. Madhurya Prema, existem muitos estágios, níveis de amor. Vários tipos. Quanto mais você examina, você... Perdão. Então, o amor das gopis é chamado de Utkantamai Prem. O dos amigos de Krishna, Vishramba Prem. E das árvores é? E dos pássaros, Vivekshuna Prem. Então, se você lembrar de todos esses katais, você não vai lembrar de nada material. Você não vai ter cabeça para coisa material. Seu tempo vai passar só pensando nessas coisas. Sente-se no seu caderno e escreva essas anotações sobre esse Harikata. Leia livros. Muita felicidade. Você vai sentir bem-aventurança. Você não vai ter tempo para pensar em nada material. Senão você vai dormir. Não, não durma. Acorde, diva. Quantos estágios existem de prema? Sneha, mana, pranaya, raga, anuraga, rura, adirura, mohan, adana, adana que é mahabhava. Quantos estágios? Por exemplo, o que é sneha? Existem vários tipos de sneha. Um chama-se grita sneha e outro mado sneha.
O amor e afeição como guia, ou como mel. Quantos tipos de mano, por exemplo, Sneha Mano? Mano é o próximo nível. Quantos tipos de mano? O Data Mano, Lalit Mano, Reto Mano, com causa, sem causa. Então, mano é como? Várias afluentes de um rio. Ou várias correntes de água diferentes. No Jani Lama e Irupa Goswami dá exemplos belíssimos. Então, às vezes, ele citava próprios livros dele para definir. Por exemplo, ele citava Vidagda Amada, Irupa Goswami, né? Para definir. Ele usava citações dos seus próprios livros. O que é Lalita Man? O que é Data Man? Lalita Man? O que é Reto Man? O que é Reto Man? Então, todas essas concepções, todas essas análises são feitas. Ah, tá, desculpa, antes ele traduziu, eu não terminei a frase. Quanto mais você analisa, mais examina. Uma belíssimas conclusões. A gente chega a belíssimas conclusões. Qual é a maior arma das gopis? É o manankush. É o, quando elas ficam bravas com Krishna. Isso é como se fosse um ankush, um aguilhão. Um gancho que controla o elefante. E Krishna é como um elefante enlouquecido. Lakshmi, ela não tem man, ela tem raiva. Krodha e man, raiva e man, esse humor de esquerda não é igual, não são iguais. Já Satyabhama, ela não tem man também, ela tem man abhasa, uma aparência do man de verdade. Já as gopas, elas têm man de verdade. O próprio Krishna fica controlado por esse man. O próprio Krishna diz. Eu fui controlado pelo amor de vocês, Krishna falou para as gopis. O próprio Bhagavan Govinda, como ele é controlado pelo amor das gopis? O Krishna faz o que é que as gopis queiram. Bota alta no nosso pé, bota tinta vermelha no nosso pé. As gopis falam e aí Krishna faz. Krishna nem consegue passar alta no pé de Shrimati Radhika. Porque quando ele vê os símbolos nos pés de Shrimati Radhika, Krishna fica absorto em bhava. E aí o pincel para passar alta, tipo um pincelzinho. Krishna não conseguiu. E aí ele começou a ficar absorto em bhava, os símbolos dos pés de Shrimati Radhika. Uma Saki veio e falou: o que você está fazendo segurando o pé de Radharani tanto tempo, sem conseguir passar alta? E aí Shrimati Radhika indicou assim para Krishna, para amiga fazer isso. Aí a Saki empurrou Krishna assim com o ombro esquerdo. Ei, sai daí, seu pastor. Você não sabe pintar, decorar os pés de Shrimati Radhika, não. Perdeu a chance, vai, vai. Sai. Você que é um pastor de vaca. Como é que você vai saber de arte, de pintar? Imagina. Sai daqui. Então, esses são insultos doces, né? E com o seu ombro esquerdo, a Saki empurrou Krishna, tirou ele da... E aí Krishna começou a tremer. A mão dele estava tremendo. Shrimati Radhika tirou o pé dela assim. Só que Krishna estava segurando o pé dela. Ele tinha botado só um pouquinho de alta da tinta vermelha. Então, na hora que ela puxou o pé, essa alta, essa tinta vermelha acabou no, na cabeça de Krishna. Então, Krishna ficou com a marca dos pés de Shrimati Radhika na sua testa. Os nossos acharyas explicam, tão doce. E Krishna se sentiu abençoado. Oh, a marca dos pés de Shrimati Radhika está na minha testa. Oh, eu sou abençoado. Essa aqui é a minha vijayidade, é a minha bandeira da vitória. A marca dos pés de Shrimati Radhika na testa de Krishna. Isso é um anúncio da minha vitória. Que nem um rei, um imperador.
Ele vai para vários países, né, tenta conquistar várias terras. Então, da mesma forma, Krishna andava por aí, estava andando com a marca dos pés de Matarádhika sobre sua cabeça. No Gita Govinda, Jagadeva Goswami também diz: Krishna estava segurando os pés dela e tinha um kumkuma alta, esse pó vermelho. Quando ela puxou o pé dela, acabou que a marca dos pés de Matarádhika pegou no peito de Krishna, no peitoral. E ele também ficou totalmente decorado com essa marca dos pés dela no peito dele. Krishna tem anuraga. Esse anuraga, o apego profundo que Krishna tem por Radha no âmago do seu coração, hoje saiu. Ou seja, se expressou. Porque ele não conseguiu se aguentar, segurar. Acabou que se foi expresso esse amor que ele tem por ela. Nesse mundo também é similar ao mundo espiritual. Exemplo. O mar não consegue guardar nada. Com as ondas, o mar ele expõe o que tem dentro dele. Entendeu? Então, prema é assim. Até quanto tempo você vai esconder, vai conseguir guardar? Até quanto tempo você vai esconder seu amor? De uma forma ou de outra, ele acaba saindo, sendo expresso. Um exemplo dado. Como é que chama? Mercúrio. Sabe o Mercúrio? Se o Mercúrio entrar no seu corpo, ele não vai conseguir ficar dentro do corpo. O Mercúrio vai acabar saindo do seu corpo. De alguma forma. Tem até um tipo de doença que começa o Mercúrio a sair. Da mesma forma, prema é assim também. Mesmo que você queira esconder o amor que você sente, você não consegue, ele acaba se mostrando. Que lindo. Eles se amam, Radha e Krishna é cristã. Mas quanto tempo eles vão conseguir esconder o amor? Jatila e Kutila tentam tantas vezes pegar eles com a mão no flagra. Mas por desejo do Senhor, elas não conseguem. Um dia elas tinham pegado eles com a mão no flagra, né, bem juntos, né, no momento. Radha e Krishna estavam se encontrando, estavam juntos. Estavam se beijando. E aí, Jatila chegou e falou: o que é isso que eles estão fazendo? Ele é um enganador. Ele está bebendo, veio aqui beber leite dele aqui em casa. Não, não bebi. Não bebi. Então fui pedir para ele abrir a boca para ver se não tinha leiteiro mesmo. Ah, é, isso é verdade, verdade. Manda ele embora daqui, é. Manda ele embora daqui. Que lindas essas lilas. Tipo, de como alguma forma eles conseguem virar o jogo no último momento. Krishna é muito esperto. Esse tipo de lila acontece lá. No mundo espiritual. Radha Krishna se encontra num quarto em Javart. Jatila e Kutila percebe. Hoje, o rato chegou, foi preso na gaiola. Não vai conseguir sair da gaiola de jeito nenhum. Porque eles botam uma gaiolinha para prender um rato, né? Para pegar o rato. Armadilha para o rato. Bota uma comidinha, o rato entra. E aí fecha a gaiola, sabe? Armadilha para pegar rato. Ah, esse, ele é um. Hoje a gente vai pegar esse Krishna, esse. Ele que é tão travesso, só faz, né, coisa errada, a gente vai pegar ele com a mão no flagra, ele não vai conseguir escapar. A gente vai prender, fechar a porta do quarto. Nem Radha nem Krishna vão conseguir sair do quarto. Então eles botam um cadeado, trancam o quarto e Jatila e Kutila falam pra todo mundo. Ah, vocês não acreditam que a gente diz que nossa nora é assim? Vem cá ver hoje. Todos venham, todos venham. Hoje vocês vão ver a realidade sobre nossa nora.
Aí, só que Krishna é Bhagavan, né? Na hora que abriram a porta, viram que, na verdade, Krishna se manifestou como Kali, como uma deidade de Kali. E a flauta virou como se fosse um negócio que a Devi Kali segura na mão. Krishna Matarétrica sentada fazendo orações aos pés de Devi Kali. Nem Purnamasa e as outras falaram, que isso, você falou, você estava desconfiando da sua nora, olha só, sua nora estava fazendo puja para Devi, para vocês obterem mais dinheiro, mais riqueza na família, e vocês estavam dizendo que ela estava ficando com Krishna aqui dentro desse quarto, que isso? Cadê, onde que está Krishna? Nossas acharyas descrevem belíssimos passatempos. Naquele livro de Vishnu Chakravarti Pada, com 4 passatempos, é o Chamatkara Chandrika. Nesse livro. Então, o rato é muito, esse ratinho é muito esperto, hein? Krishna, né? Essas lilas são tão belas. Deus tem esses passatempos divinos e transcendentais. Mas a gente tem mente material, concepções materiais. E a gente está absorto em luxúria e raiva. E a gente vê essas lilas com visão material. Mas Javadara me explica como que o amor surge. Então, primeiro, troca de olhares, depois você começa a pensar na pessoa. Aí depois vários tipos de doenças vêm, a pessoa não consegue dormir, insônia. Depois começa a vomitar. Tem vários sintomas da paixão. Muito lindo. O prema vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando. Não há limite para o prema. Existem 4 paradoxos no amor de Shrimati Radhika. O Chaitanya Charitamrita explica. Viruddha. São 4 paradoxos no amor de Shrimati Radhika. Por exemplo, não há mais espaço para o amor dela crescer, só que o amor dela continua crescendo. Como isso é possível? Isso é um paradoxo. Amanhã a gente vai falar sobre isso. Muitos capazes, muitos. Esse livro é o Chaitanya Charitamrita. Sim, são os paradoxos. Qual é o verso? Adelila, capítulo 4. Esse kata é muito bonito. Quais são os paradoxos? Muito lindo, muito lindo. Bahut Sundar. Que linda esse kata. Mas quem pode falar esse kata e quem quer ouvir esse kata? Quem quer falar e quem quer ouvir?
É tão doce. Tem alguém para ouvir escatar? Muito bom, né? Viruda Dharma Shray. Qualidade contraditórias. Chaitanya Charitam tem a essência de todos os Vedas, Puranas e Upanishads. O Bhagavatam tem a essência de todos os Vedas, Puranas e Upanishads. Mas a essência do Bhagavatam é o Chaitanya Charitamrita. O Bhagavatam tem a essência de todos os Vedas e Puranas e Upanishads. É o chamado Bhagavatam. E a essência do chamado Bhagavatam é o Chaitanya Charitamrita. Então, ainda mais saboroso ainda. Por uma vida, apenas ouça. Talvez você entenda não, mas ouça. Não precisa nem entender. Nem tente entender, não precisa nem entender. Só ouça, só ouça. Ouça por um ouvido e deixa sair pelo outro ouvido. Mas o que ficar dentro de você já é muito bom. Vou voltar aos primeiros 5 minutos. Só porque... né, se foi alguma coisa. Mas acho que foi bem no inicinho da aula. Madhadila, capítulo 8, estávamos ouvindo. Chaitanya Charitamrita. Ontem a gente estava discutindo sobre o Tata Vichara sobre Krishna, a verdade sobre Krishna, como um Dhira Lalita Nayaka, esse tipo de herói. A gente ouviu sobre isso ontem, sobre as qualidades de um Dhira Lalita Nayaka. Ontem a gente ouviu sobre isso. O Dhira Lalita Nayaka, ele é muito esperto, muito, muito esperto. Navatarunya, sempre jovem, viçoso, perito em fazer piada, graça, engraçado. Ele não tem nenhuma preocupação também. Nishchinta, tá? Nenhuma preocupação. Por quê? Porque ele não tem responsabilidade nenhuma. Ele não tem nenhuma responsabilidade. Se você tiver alguma responsabilidade, você vai ter preocupação. Controlado pela sua amada é outra qualidade. Então, a gente estava ouvindo sobre isso. Depois disso, Prabhupada
Mahaprabhu disse: você falou algo muito elevado, maravilhoso. Me fale um pouquinho mais. Além disso, Rai Ramananda falou: não tem nada mais além disso. Então ele começou a falar de Prema Vilasa Vivarta, redemoinho do amor. Ontem a gente ouviu sobre isso. Sobre Prema Vilas Vivarta, a gente falou um pouco sobre isso. Uma coisa é Vivartavada, teoria da ilusão, também chamada de Brahmvad. A teoria da ilusão dos Advaitavadis, dos impersonalistas. Agora, então, é totalmente diferente o Vivarta, a ilusão, a teoria da ilusão dos Mayavadis, dos impersonalistas, e esse Vivarta, esse redemoinho aqui de amor, descrito por Rai Ramananda, é totalmente diferente. Ontem a gente estava ouvindo que os Advaitavadis, os monistas, eles têm Vivartavada, Brahmvada, a teoria da ilusão. O que é isso? Você se lembra? O que é essa teoria da ilusão? Vivartavada ou Brahmvada dos impersonalistas? Algo que não é verdade, mas parece ser verdade. Por exemplo, você achar que a corda é uma cobra, uma cobra, uma corda. Essa ilusão. Eles querem estabelecer isso. Os impersonalistas, os monistas. Eles dizem, tudo que a gente vê é falso. Só existe uma verdade suprema, que é Bhagavan. E não, na verdade não existe a Diva. Não existe a alma. É o próprio Brahma que está encoberto por Maya, pela ilusão, e faz atividade nesse mundo, mas na verdade é Brahma encoberto por Maya. Se Maya sair, você vai se fundir em Brahma. Se você não estiver mais encoberto por Maya, você vai se fundir em Brahma. Vários exemplos, como por exemplo Gartakash, Partakash. Por exemplo, a atmosfera que está presente dentro de um vaso de cerâmica, o espaço. Se você quebrar esse vaso de cerâmica, esse espaço de dentro vai se fundir com o espaço de fora. Esse exemplo é dado por eles. Eu já vou terminar porque é que eu estava já traduzindo. Jai Shri Gurudev, que